Olha, numa cozinha como esta aqui da Composite, que são cozinhas de alto padrão, eu ficaria horas, viu? Ficaria horas com criatividade para fazer aqueles pratos diferentes, para abrir o apetite do marido. Fala a verdade. Poxa, é, Rodolfo? Falar, né? Ai, não tem. É uma cozinha realmente de alto padrão. Eles trabalham com fórmicas nacionais e importadas. Os puxadores também são diferentes. Corrediças, dobradiças, todas importadas. Tudo importado. É mais uma loja de fábrica aqui da Casa Imóvel, que sempre pensando em você, dá só uma olhada como eles capricham. Entra aqui. Entra nessa cozinha e vê como eles pensam em você. Olha o detalhe das prateleiras. Tem até essa prateleira móvel aqui para facilitar, porque você não precisa ficar puxando todos os produtos da frente para pegar os produtos que estão lá atrás. Não, eles pensam em vocês. E também, eles fazem projetos computadorizados, já sai projetinho tudo colorido, né, Rodolfo? Que você pode se basear bem no espaço. E nós, dentro desse padrão de qualidade, nós cobrimos qualquer proposta de qualquer concorrente. Então a gente não vai passar preço, mas dê uma olhadinha aí nos concorrentes, depois vem aqui e fecha negócio com vocês. Isso? Entendo. Passa o telefone da Composite. 212-0204 e 814-0145. Cozinhas com alto padrão de qualidade. Composite, aproveita.